Você já ouviu falar em bruxismo? Você sabe o que é? Eu vou te explicar. Bruxismo é o ato de você encostar, apertar ou ranger os dentes. Isso você faz à noite e você pode estar fazendo de dia, estragando seus dentes também. Preste atenção em você agora. Seus dentes estão encostados ou você está apertando? E como você estava? Encostando ou apertando os dentes? Se você está numa dessas duas situações, você está fazendo bruxismo de vigília, ou seja, bruxismo durante o dia. E esse bruxismo pode ser feito trabalhando, estressado, na academia ou em outras situações comuns. Quer saber mais? Quer ser avaliado? Marca uma consulta comigo.